por mais que se faça, nunca é o suficiente diante da necessidade de cada um. É, vim aqui para prestar o serviço dentro da minha área de conhecimento, né? Entre eles, aferimento de pressão, glicemia. A importância é trazer aos menos afortunados aquilo de básico, né? Que é saúde e saúde com qualidade. Diante de tantas dificuldades que a comunidade apresenta e que vê hoje aqui, nos dá um pouco para trazer para essas pessoas uma, digamos assim, o básico do básico, que é dar ela um alento em relação ao ferimento de pressão, para ver se diante, a partir disso, dá alguma, já dá um ponto de partida para o médico ver qual tipo de tratamento essa pessoa necessita. Um ditado comigo que em cima do medo é a coragem, entendeu? Tem a coragem de se colocar no lugar dessa pessoa que se faz viver numa situação dessa. A gente sabe das dificuldades, que as pessoas se autorrotulam, né? Mas assim, dentro do medo, em cima do medo, a coragem de tentar se colocar no lugar dessas pessoas. Hoje aqui a gente tem praticamente 4 ocupações, temos Domi Bezerra, Luana Patrícia, 1º de Maio, Novo Amanhecer e a Cabrita em São Cristóvão. 5 ocupações tem aqui dentro hoje, não morando, mas se somando na luta com a companheirada daqui do Mangabeira. Não é isso? Pronto. E por isso, hoje, a gente faz mais um evento que ficará na nossa história. E a gente pede, sim, que todos vocês venham contribuir, venha para ser reivindicado, venha para ouvir, venha para se somar juntamente com a companheirada, não é isso? E a gente quer agradecer a eles pela somação, parabenizar os médicos hoje pelo seu dia, e tanta luta que existe, tanta exclusão, tanta discriminação nos médicos que hoje fazem por nós. É isso, gente? E por isso, gente, eles estão aqui para se contribuir com a gente, tá certo? E a gente quer agradecer a eles, uma salva de palmas. Aqui tem uma média de 1.600 famílias, que dá aproximadamente assim, quase 5 mil pessoas, que é 4.500 a 5 mil pessoas. E a gente promovendo agora esse evento, porque a necessidade aqui é grande e os ocupantes reclamam que os postos de saúde não querem dar atendimento a eles, dizem que aqui eles não são prioridade local, eles não têm a gente para atender aqui. E a gente vendo que a demanda é muito grande dentro de uma ocupação, com quase 5 mil pessoas, a gente conseguiu encontrar alguns aliados sensível à causa social e hoje está aqui para se somar na luta conosco, com o movimento. Hoje vai ter exame de glicemia, hipertensão arterial, vacinação de crianças e idosos. Temos palestras com ginecologista para as grávidas e mulheres que não tem quase tempo de ir ao médico. Temos cortes de cabelo. Tivemos uma palestra para falar da educação na saúde mesmo. E agora a gente vai dar continuidade com atendimento médico. Jesus. Esse é o primeiro mutirão de muitos que virão. Todas nossas ocupações vai ter um mutirão como esse, com parceiros aderentes à causa. O MST se soma hoje, dia 18 de outubro, dia do médico,
no primeiro mutirão de saúde, organizado pelo movimento organizado dos trabalhadores urbanos, MOTU. O MST ressalta que a importância desse mutirão na questão da saúde das famílias que vivem de maneira precária dentro de um barraco de taiba, de um barraco de lona. E o importante é que essa atividade, além de estar sendo colocada pelo movimento organizado dos trabalhadores urbanos, MOTU, em parceria com o Levante Popular da Juventude, com o MST. Então, a importância disso é para que as famílias entendam que para tocar uma luta dessa, uma luta dolorosa, a gente precisa ter saúde para que a gente possa dar continuidade, a gente possa ter força e coragem para alcançar os nossos objetivos. Por isso a importância de ter uma atividade dessa de saúde junto às ocupações. Não só aqui na ocupação Mangabeira, como em outras ocupações que está necessitando de uma atividade desse tipo. Hoje, no dia 18 de outubro, a gente está com uma ação aqui na comunidade, nas nossas ocupações, no Recanto da Mangabeira, junto com outros parceiros nossos. Foi um projeto que a gente começou na organização de uns 3 meses atrás, conversando com um, conversando com outro, tentando fazer várias reuniões com um coletivo, vários movimentos sociais, para ver o que o pessoal poderia estar nos ajudando, os companheiros nossos estar contribuindo. Hoje a gente aqui tem médicos, tem vacinas para as crianças, a gente tem uns clínicos, tem um programa dos mais médicos, né? São médicos que formados pelo movimento social, o MST, o Movimento Sem Terra, são médicos que foram indicados para ir para Cuba, tiveram sua formação lá e hoje estão se somando junto com a gente. Então é importante essa ação que a gente está fazendo hoje aqui, nessa ocupação, e a gente vai pegando essas avaliações aí do dia de hoje, vai estar realizando também nas outras ocupações, tentando ver outras organizações, outra turma pode estar se somando. Hoje em dia, uma equipe de saúde da família já é permitida a partir de 3 mil pessoas, né? Aqui, quando cheguei, as pessoas começaram a comentar que tem 2 mil pessoas. Então, 2 mil pessoas que estão dentro da capital, que estão próximo ao serviço de saúde e, na verdade, eles não recebem nenhum tipo de assistência, segundo o que foi informado inicialmente. É impressionante como o poder público fecha os olhos para uma comunidade tão grande. É como se essas pessoas não existissem. Inclusive, algumas pessoas, alguns relatos que já foram na unidade de saúde necessitando de assistência e que não foi negado. Uma área com 2 mil pessoas sem assistência, isso não condiz com os princípios do SUS, onde diz que o SUS é universal e que deve ser assistido a todas as pessoas. E outro dos princípios que está sendo ferido é a questão da equidade. O SUS deve ser, as pessoas devem ser tratadas diferencialmente de acordo com sua condição. O fato das pessoas estarem morando em uma ocupação como essa, 2 mil pessoas, eles não estão vivendo aqui nessas condições porque eles escolheram isso, e sim por todo o histórico social de abandono que essas pessoas têm. Isso é importante que as pessoas tenham um conhecimento disso, é importante que as pessoas percebam o quanto o SUS como tal, ele é uma conquista do povo, que é uma conquista de luta do povo. O SUS não foi um presente dado pela burguesia, e sim uma luta de classe, né? E o quanto a gente ainda tem que avançar. E de que forma que a gente pode estar avançando
demais, conhecendo os nossos direitos e exigindo que eles sejam respeitados. A melhor forma de quebrar o preconceito é entrar na comunidade e conhecer. A partir do momento em que você olha de fora, essa é a imagem em que a mídia coloca quando tem uma mobilização. Isso não acontece só com o Mocum, isso acontece com o Mocum, isso acontece com o Movimento Sem Terra, isso acontece com qualquer movimento organizado. É, quando existe um grupo de pessoas organizadas, a mídia trata de quebrar para a sociedade como grupos de baderneiros, grupos violentos, grupos que estão lutando para desestruturar o país, quando na verdade são grupos de pessoas humildes, pessoas pobres, trabalhadoras, lutadoras pelos seus direitos. Eu participo do movimento social, que é o Levando o Plano da Juventude, um grupo que organiza jovens, né? A priori, jovens da universidade, jovens da periferia, né? Jovens que querem se inserir nesse trabalho, para algum tipo de ação, né? E dentro desse movimento nós temos o Coletivo de Saúde, que tem jovens de vários cursos, e nós também agregamos alguns profissionais de saúde, né? Em parceria, como hoje nós organizamos junto com o MOTU, né? O Movimento Trabalhadores Urbanos, para a gente fazer essa ação social, né? Essa ação social da saúde, que a gente a priori tem alguns profissionais de saúde, e a importância do movimento está inserida nisso, né? Nós, como movimento social, nós achamos importante e de prioridade estarmos dentro da comunidade, né? Principalmente relacionado à saúde, empoderando e trabalhando junto com essa comunidade para avançar no Sistema Único de Saúde, que é o sistema que nós acreditamos que tem que funcionar quanto saúde aqui nesse país, né? Nós acreditamos nele, com ele lutamos, mas para essa luta nós temos que ter a participação efetiva da comunidade. Então é muito importante, além da gente dar essa ação pontual, sempre mostrando para a comunidade que é uma ação pontual, que é uma coisa que não deve ser obrigação dos movimentos sociais, não deve ser obrigação de alguns movimentos, mas sim do governo e do Estado garantir essa saúde para a população, né? E nós, através disso, nós fazemos o diálogo com a comunidade, mostrando a importância da luta, e principalmente aqui, nessa ocupação do Recanto das Mangabeiras, né? Para eles lutarem, a gente se somar com eles, quanto profissionais, quanto estudantes, que acreditam nesse Sistema Único de Saúde, que a gente lutar por uma unidade básica de saúde, lutar pelo reconhecimento desses cidadãos, porque eles são pessoas também que, apesar de não terem ainda, o registro, né, das suas casas, o registro da sua localidade, eles devem ser atendidos em alguma unidade básica de saúde, sendo direito. Então é esse o papel que a gente acha muito importante no movimento, principalmente quanto coletivo de saúde, estar junto com a comunidade e trabalhando. A universidade, ela tem que se inserir, né, principalmente a universidade pública ou particular, ela tem que se inserir na comunidade, porque ela está formando profissionais para essa comunidade. E qual a forma de se inserir, né? A universidade, quanto profissional de saúde, entendeu? Não somente ficar restrito à universidade, principalmente, né? E principalmente porque o nosso movimento, ele tem isso como base, né? A gente trabalhar com jovens, tanto da universidade quanto da periferia, trabalhar com jovens num contexto geral. E por isso é importante a gente estar conectado os dois mundos, porque a gente sabe que são mundos que o sistema, né? O mundo coloca como separados, mas a gente sabe que são juntos e as demandas, elas podem ser andadas juntas, né, correlacionadas. Em relação à sociedade, uma ocupação, né, como nós encaramos isso? Dentro do movimento, nós trabalhamos um pouquinho sobre isso, nossos movimentos parceiros, e o MOTU é um deles, juntamente com o MST, né, com a MPA, com a MCP. A gente sempre trabalha com movimentos parceiros, né, movimento do povo. E isso é trabalhado já na base do movimento social, né, que é o Levando o Plano da Juventude. A gente tem isso como lei, trabalhar com movimentos parceiros, e a gente vai fazendo isso com empoderamento, com desconstrução mesmo, apresentando os locais, apresentando os movimentos, o objetivo do movimento, a luta dos movimentos, e principalmente nos inserindo nesses movimentos. Como? Indo visitar, sempre tendo, quando tiver alguma ocupação, alguma necessidade, a gente está sempre junto nessa luta. Então, dessa forma que a gente começa a mostrar para os nossos militantes, né, para os nossos companheiros, que não é nada que isso que a mídia reforça cada dia, né, principalmente, que a sociedade tenta colocar isso em nossas mentes, que é um movimento marginalizado, que é um movimento que só tem bagunceiro. A gente passa a conhecer esse movimento para a gente começar a desconstruir cada pensamento negativo que é colocado para a gente. É dessa forma que o movimento trabalha. Nosso objetivo aqui é trabalhar a comunicação do espaço, porque a nossa mídia hoje, ela deforma muito as nossas ocupações, não só essa ocupação como outra, ou qualquer tipo de pessoas carentes é tratada como se fosse marginais ou como outra coisa. Eles não descrevem de fato como é o trabalho interno nas ocupações e nas comunidades carentes.
Então a gente está aqui justamente para mostrar que não é bem isso. Essas pessoas são pessoas trabalhadoras, pessoas que têm sonhos, pessoas que se dispôs a lutar pelos seus sonhos. É por isso que existe uma ocupação, porque são pessoas que chegou aqui no meio do mato e construiu um sonho, que é uma moradia. Está aqui, fez suas casas, está aqui morando, residindo. Estruturaram o local para poder dar um lugar, para que suas famílias pudessem ter uma moradia digna, entendeu? Então, a gente sabe que não é só isso que a gente pode expandir para a sociedade, mas a gente quer também que a mídia faça um trabalho claro com as ocupações, mostre de fato os trabalhos sociais, como nós estamos fazendo aqui, a luta do povo que é sofrida e a valorização que é zero. Então, acho que a mídia tem que mostrar mais esse lado aqui, o lado do povo, o lado das pessoas que saem das suas casas para favorecer as mais carentes. Eu sugiro que perca esse receio, porque os colegas que estão aqui hoje também tiveram esse receio para poder fazer o trabalho interno. E essa matéria em si já prova que não existe isso. As pessoas estão sendo bem recebidas aqui. O pessoal está adorando a colaboração dos médicos, dos técnicos, enfim, de todos os profissionais que perderam o seu domingo, perderam um dia de conforto para estar aqui em prol dessa comunidade. Então eu acho que a gente pode sim perder um minutinho, perder o medo e vir para cá para fazer um trabalho por necessidade.